Nossos cérebros, eles não gostam de desordem. Desordem é igual a desatenção. Então, se o ambiente está desorganizado, ou você vai consumir mais energia para lidar com ele, você vai se focar menos. Isso é uma dos treinamentos básicos para os professores e para os pais, para a criança com TDAH, né? O ambiente na frente dela tem que estar limpo, menos objetos, melhor. E, ah, mas eu não vou me distrair, eu gosto. Não, não é escolha sua. Isso vai fazer com que o seu cérebro esteja menos atento e mais estressado. Olhar ambientes desorganizados promove um pico de cortisol. Então a ideia não é esperar necessariamente você ter mais atenção para começar a melhorar. Claro que a gente quer também, mas a gente pode fazer o caminho inverso, fazendo o caminho inverso de forma gradual. Então, fazer de uma forma gradual e progressiva é extremamente mais eficiente do que fazer de uma forma intensa, porém uma forma passageira, uma vez só. É igual musculação. Se você vai levantar muito peso uma vez a cada 6 meses, você não tem nenhum ganho do que aquela pessoa que vai levantando e progredindo 3 vezes por semana. Então, sobrecarga cognitiva dá cansaço mental. Isso é para todo mundo, né? Como fazer? Então, a perfeição é uma amiga da depressão. Quanto mais a gente quiser se comparar com o período que nós estávamos não depressivos, ou se comparar com outras pessoas, isso vai acontecer. Você não vai conseguir deixar de se comparar. Mas quanto mais você ficar preso nisso, a ideia é que você vê a comparação é uma forma de ruminação, porque ela vem com inferioridade sempre na depressão, por conta da alteração patológica. Então, você vai ter, vai, mas aí você percebe que isso é uma ruminação, a última técnica é anti-ruminação, você fala, para. E aí você vai focar em fazer. Começar pequeno. O quê? Na sua frente. O que está na sua frente? Você vai primeiro tirar coisa que não é útil do campo de visão. O legal é jogar fora, né? As coisas que não são úteis. Mas assim, se você tiver um quadro que está muito difícil, tira da frente só. Tira da frente. Vai, coloca embaixo do tapete. É o ideal? Não é. Vai resolver? Não vai. Mas isso provavelmente vai fazer com que você tenha menos desgaste mental do que ficar olhando o ambiente desorganizado. Começa com uma coisa. Uma coisa. Vê como é que você se sente. Conta depois para mim. É um desafio. Não precisa acreditar em mim. Você precisa fazer, precisa ver como que você se sente.